O atual modelo de pedágio no Paraná termina no próximo dia 27 de novembro. Por isso, a Assembleia Legislativa promove mais uma audiência pública sobre o fim dos contratos. Será um debate conduzido pelos deputados da Frente Parlamentar e por técnicos do Instituto Tecnológico de Transportes e Infraestrutura da Universidade Federal do Paraná. A audiência pública está marcada para terça-feira, 23 de novembro, às 9h30 da manhã.